Um homem que se retrasou em seu voo programado ao Aeroporto Internacional de Los Angeles foi arrestado por alinhamento ao jueves por la manhã, segundo ha informado la polícia do aeroporto. O incidente ocorreu ao redor de las 10:15 da manhã, quando o homem ligou à La Puerta 72 para seu voo de United Airlines. Segundo a polícia de LAX, o homem se havia retrasado para abordar o avião e tentou entrar de todos modos, com lo que foi detenido por los empleados. La polícia se hizo entonces cargo del hombre que foi arrestado por alineamento, mas noticiasmsn 35 secretos que escondem las aerolíneas fuente Love Money. Snow, she is.